tira do negócio. Bem-vindos ao Barbecue em Casa! Rapaz, estamos começando mais uma live. Música alta, rapaz. Uma live sensacional hoje, mais um dia com vocês e eu quero agradecer por isso. Gente, tava com vontade de cozinhar. Não que eu não cozinhe, né, mas final de semana inteiro, cara, eu fiquei acompanhando o pessoal lá no grupo do BBQ em Casa. Se você não sabe, nós temos um grupo no BBQ em Casa de WhatsApp, onde todo mundo fica mandando foto de churrasco, cara, o tempo inteiro, principalmente no fim de semana. E, rapaz, fim de semana eu não costumo muito fazer churrasco, porque dia de semana a gente já faz bastante churrasco, né? E, rapaz, eu fiquei com raiva do pessoal no grupo, cara, porque, cara, foi muito churrasco, teve costela, teve fraldinha, teve... Não, teve tudo. Tudo que você imaginar o pessoal fez, e tava tudo muito bonito, tá? Então vamos lá, gente, boa noite pra todo mundo. Manda um salve aí pra ver que vocês estão aí na live, gente. Vamos mandar mensagem aí e vamos deixar like, tá? Muito importante. Fala nisso, saúde pra todo mundo. Segunda-feira, essa hora já pode. Cara, estávamos tenso, né? Foi um dia muito tenso. Sueleno Peixer, tamo junto, meu querido, seja bem-vindo. Foi um dia tenso, né, cara? Ontem e hoje, meu Deus do céu, cara, que energia negativa, cara, um negócio pesado. Eu falei, não, vamos se distrair, vamos fazer uma live, vamos conversar, vamos brincar. Cozinhar, porque é muito mais gostoso quando a gente tá, né, fazendo coisas boas pra nossa vida. Então, eu separei pra hoje uma receita muito bonita e gostosa, ó, com abacaxi também. A gente vai fazer o pineapple pork, né, que é um porco no abacaxi, com abacaxi. Gente, receita deliciosa. Se você quiser, pode fazer o mesmo procedimento com camarão, tá? Pode fazer com camarão, que fica muito gostoso também. Mesma coisa. É, Anderson Ganassin, seja bem-vindo. Campo Mourão, rapaz, estive em Campo Mourão. Conheço aí. Mandar um abraço lá pro pessoal da BR3, Costelaria lá. Cara, que lugar legal de conhecer lá. Pro André também, que era do Desejo do Dia lá, da hamburgueria, não tem mais, a Brigadeiria. Agora ele tá lá com a Kel BBQ. Um abraço pra ele. Vai lá conhecer, se você não conhece, vai lá conhecer o barbecue do cara, que é bem legal. É, e esse prato aqui é um prato feito com carne suína, abacaxi. E pode ser feito com camarão também, tá? Isso é muito importante. Deixa eu pegar aqui a carne. Antes de pegar a carne, vamos dar um talento nisso aqui, ó. Primeira coisa de tudo, eu peguei aqui um aipo. Põe aqui, Carol, por favor. Ó. Peguei um aipo, esse aipo, ele tava congelado, eu comprei um aipo gigantão. Rapaz, o aipo você compra, normalmente o pessoal manda a parte inteira dele, é muito grande. Mas aí eu congelo e vou usando aos poucos, tá? Ele muda um pouquinho a textura, mas conserva o sabor. Vamos picar ele já. Uma tirinha bem pequenininha, que a gente vai fazer nessa receita, um meripoá. Você sabe o que é um meripoá? Meripoá é a base de tempero da culinária francesa, eu ia falar argentina, mole? Argentina não, mas também se usa na Argentina, se usa no Brasil, se usa no lugar, no mundo todo. Mas ficou muito conhecido pela culinária francesa, que consiste na mistura de três ingredientes. O primeiro dele é o aipo, ou salsão, né? Tem lugares que chamam de aipo, lugares que chamam de salsão, que é esse carinha aqui verdinho. Rapaz, isso aqui é muito gostoso, principalmente com frango. Cara, ele é bom com tudo, tá? Mas com frango, vou te falar que ele é magnífico. O outro ingrediente que a gente precisa é esse aqui, ó. Cenoura. Tá vendo a cenourona? Vamos lá cortar aqui, ó, a ponta da cenoura. Deixa eu tirar aqui o aipo que grudou na faca. Eu sempre corto as duas pontas da cenoura. E eu pego aqui, ó, esse carinha aqui, ó. Um raladorzão. Deixa eu desligar aqui. Ralador não, falei ralador de novo. O Carol já brigou comigo. Um descascador. E, ó, vamos descascar da maneira mais prática, mais rápida do mundo, gente. Olha, eu costumo usar aquele descascador mais barato que esse aqui. Acho que custou uns 5, 6 reais. Né? Aquele de R$5,99. Mas eu uso aquele que vem com boleador na outra ponta, que é R$1,99. Cara, é muito bom também. Só não dá pra descascar na faca, cara. Eu vou te falar, pô, eu odeio descascar na faca, cara. Meu Deus do céu. Quando a gente era moleque, a gente via desenho animado. E no desenho animado, sempre mostrava lá, principalmente no Popeye, né? Acho que no Popeye, no Pica-Pau também tinha. O soldado fazia uma besteira e tinha que descascar batata. E o pessoal tinha um aparelhinho de descascar batata assim na mão. Eu falava, pô, mas que é isso? Não é uma faca, né, cara? Eles sempre mostravam o negócio. E isso era uma época que eu não conhecia o descascador, né? Minha família não tinha. Quando eu conheci, eu falei, aí, ó, cara, olha a praticidade do negócio. É muito rápido, olha. Eu falo, quando você investe em equipamentos, é o melhor investimento que você pode fazer. Porque, cara, você ganha
uma agilidade que você não faz ideia. É muito mais prático. Então, ó, cenourinha descascada. Vamos dividir ela no meio pra gente conseguir picar ela também. Isso aqui tem que ser cortado em cubinho, quadradinho, pequenininho. Então, ó, faz a tia, aqui as tirinhas. Essa é aquela tirinha delícia, que, ó, que você pega assim. Rapaz, cenourinha crua é muito bom. Boa noite a todo mundo que tá entrando na live. Deixa um like e comenta ali, ó, boa noite pra vocês. Manda um boa noite pra mim também. Vamos conversar. Eu quero interação, gente. Vamos trocar ideia. Opa. Conversar, porque assim é mais gostoso. Eu tô fazendo um prato que é uma mistura de carne suína com abacaxi, que é uma combinação perfeita, tá? Normalmente no Ano Novo, Natal, aparecem muito essas misturas. Que fica, nossa, é muito gostoso a cenourinha. Que ela fica meio docinho, sabe? É, combina muito, amacia a carne, é um negócio muito gostoso. Só que é um prato chique, é um prato bonito, tem uma apresentação bonita. Eu vou fazer a apresentação dele dentro do abacaxi. Deixa eu ver lá o Caluc Silva, boa noite, seja bem-vindo, meu amigo. Eu vou fazer a apresentação dentro do abacaxi, ou seja, é uma apresentação bonita, você quer impressionar as pessoas, faz isso aqui que você vai gostar, que você vai ver que vai tirar onda, cara. E eu vou te falar, é muito barato. Hoje eu comprei o pernil, vou até pegar aqui para ver o preço exatamente que tava. Vamos lá, ó. Hoje tava R$12,99. Pernil nunca tá acima de 15 pila. É um prato muito barato, cara. Eu peguei aqui 1,5 kg, deu R$20. Opa, pacote na frente da tábua. Tirei, não sei onde eu ponho. Tá aqui. Vamos lá. Então vale a pena muito você fazer. Haroldo Júnior, seja bem-vindo. Vamos lá, gente. Fazendo meripoá. Meripoá, mistura de salsão ou aipo, né? Depende da região que você tá, chama de um jeito. Cenoura e cebola, tá? Isso forma o nosso meripoá. E claro, isso aqui tem que ser refogado na manteiga. Estamos falando, né? O meripoá é uma base francesa. Então na manteiga ele fica bem mais gostoso. Ó, pode até cortar mais fininho. Porque isso aqui, ele vai dar muito sabor. Vou dar uma picada aqui também no salsão. Pra deixar tudo pequenininho. Podia ter ralado também, não teria problema. Boa noite, Sidney Pedro. Bora de receita. Tem que ter receita, né, cara? Ó, aqui tá uma boa quantidade, não vou ralar a cenoura toda, não. Agora eu vou pegar cebola roxa. Você pode escolher a cebola que você quiser, tá? A cebola roxa, ela vai ficar mais bonita nesse prato, porque ela vai ajudar a trazer um pouquinho mais de cor, tá? E ela é mais doce também, né? Isso aí é um diferencial dela. Mas qualquer cebola funcionaria muito bem nessa receita, tá bom? Então não se apegue na cebola roxa. Até porque às vezes a cebola roxa a gente quer comprar, pelo menos aqui em Curitiba é assim, cara. A gente vai no mercado e não tem, ou então tá tudo feio, murcho, meu Deus do céu, sai fora. Aí, cara, acaba não comprando, compro mais da outra. Mas quando eu acho, eu compro. A cebola roxa é aquela... Nossa, tá ruim de descascar, meu Deus. A cebola roxa ainda caiu no chão, cara. Meu Deus do céu. Vamos lá, vou limpar isso aqui. Falei que tava difícil de descascar, rapaz. Ó, vocês viram, é a regra dos 20 segundos. Não ficou 20 segundos, tá bom. Vamos lá, lavei, gente. Tem que lavar, tá? Muito importante isso. Aqui, ó. Tirei a casquinha. Vamos picar ela também. Pequenininho. E aí a gente vai começar a refogar. Então vamos cortar aqui, ó, cubinho também. Aquela técnica básica de picar cebola. A mais rápida de todas. E é claro, se você quiser ser mais prático ainda, você pode jogar esses três ingredientes num mixer, num processador e... tritura, tudo tá pronto. Só tem que ser rápido, porque senão ele vira uma pasta, vira um purê e não fica legal. Boa noite todo mundo que tá entrando na nossa live, sejam bem-vindos, manda um salve, deixa um like aí pra gente, muito importante. Chega na nossa live já apertando o like, tá, gente? Isso é muito importante. Falei isso, deixa eu ligar aqui o meu fogão. Carol, você pode pôr extensão ali pra mim? Porque a gente vai colocar isso aqui tudo pra refogar. Deixa eu picar cebola. Cebola roxa, eu tava falando na hora que caiu. É a melhor cebola para se usar em lanches.
Tá? Então, sempre que você estiver fazendo um lanche onde você vai ter cebola crua, ela é a melhor para ser usada. Vamos lá. Deixa eu ligar aqui o cooktop. Temperatura alta. Ó, aqui no cooktop, vai lá, vira a câmera aqui para mim. Ali pro... Para a panela, por favor, cara. Vamos lá. Ó, vou colocar um pouquinho de azeite e manteiga. E vamos já começar a refogar esse negócio. Como é que foi o final de semana de vocês, gente? Se divertiram, tomaram uma, fizeram churrasco. Boa noite, Tati Oliveira, Alexandre Santos. Sejam bem-vindos. Rapaz, hoje, Curitiba, choveu, fez frio, fez um pouquinho de calor também, vai, não, nada demais, assim, mas um pouquinho, eu tô até de regata, tô de boa, Carol tá com frio já, já tá de casaco, mas eu tô gostando do clima. Eu acho que deve estar uns 22 graus por aí, né, Carol? Quantos graus estão? Tá menos? Será? Eu acho que não, acho que tá uns 22 por aí. 18 agora? Meu Deus do céu, desceu muito, mas tá gostoso hoje, cara. Tá bom. E eu queria muito tomar uma cervejinha, cara. A Carol também, ela tá falando que tá com frio, mas ela falou, acho que eu quero uma cervejinha também. E a melhor cervejinha tá tomando ali, tá? Então hoje tava pedindo sim uma cerveja, tava um bom dia pra isso. Ó. Eita, desliguei o cooktop. Vamos lá, ó. Ligou aqui, ó, já derreteu tudo. Derreteu a manteiga, eu vou colocar essa belezinha inteira ali para começar a refogar. Então vamos colocando aos poucos. Isso aqui é o segredo do sabor. Eu falo para vocês, quando você faz o tempero em casa assim, ó, é muito saboroso, cara. É muito gostoso. Fica com gostinho daquela comida caseira, sabe? Cai bem o vinho também, mas cara, tomei vinho ontem. Hoje eu queria cerveja, cara. Eu sou da cerveja, eu adoro vinho, mas eu prefiro cerveja sempre, sabe? Eu acho que assim, o vinho no frio, mais friozão assim, é porque aqui faz frio mesmo. Aqui faz menos 2, menos 4 graus, aqui 1 grau o dia inteiro. Aqui é congelante às vezes, sabe? É bizarro de tão congelante que é. Aí é só vinho, eu juro. Tem vezes que a caralho a gente toma umas 4 garrafas numa noite só. Eu juro pra você. Rapaz, e rápido, né, cara? Brincando ali, cara. Faz um queijos e vinhos. E foi isso que a gente fez ontem ou anteontem, né? A gente fez um queijos e vinho anteontem. Tomamos vinho. Ontem eu tomei o restinho do vinho, que a gente não tinha tomado a garrafa inteira. E hoje eu queria tomar uma cervejinha pra ficar mais relax. Olha que bonito, gente. Olha quanta cor. Enquanto isso aqui vai refogando, eu não vou perder muito tempo. Eu vou começar aqui a cortar o pernil. E eu preciso já preparar o abacaxi também, não posso dar mole não. Olha só. Então, peguei aqui um belíssimo pedaço de pernil. Não vou usar tudo isso, óbvio, né? Mas tem que comprar a fatia, né, gente? Então a gente pega a fatia. Deixa eu cortar aqui, ó. Ô, show de bola. Avisa aí pro pessoal do grupo do WhatsApp. Eu acho que eu não mandei o link pro pessoal. Então se puder mandar um alô lá pro pessoal, pra todo mundo entrar, agradeço. E quem quiser fazer parte do nosso grupo de WhatsApp, manda uma mensagem no Instagram, segue lá no Instagram, @BBQuemCasa, põe as redes sociais aí, fala, André, quero entrar no nosso grupo aí do BBQuemCasa, vem fazer parte, cara, é um grupo muito bacana, só gente do bem, sabe? Não tem bobeira, não tem palavrão, não tem nada, é só churrasco, cara, a gente brinca lá, todo mundo, é um grupo muito respeitador que vocês vão adorar fazer parte, tá? Só sobre o mundo do churrasco, todo mundo se ajuda lá quando precisa, tá? Quer informação? Rapaz, o pessoal costuma mandar muito lá informação. Onde tem promoção de cerveja, onde tem promoção de carne, todo mundo tá lá compartilhando isso. Então, vale a pena, cara, é bem legal. Deixa eu tirar aqui, ó. Isso aqui não é pernil, tá, gente? Falei pernil, mas na verdade é paleta, tá? Diferença do pernil pra paleta é que a paleta é a pata da frente do porco. Pernil é a pata de trás do porco, beleza? A pata da frente é a mais saborosa. Sabe? Ela é a que tem um pouco mais de marmoreio. E eu acho ela mais gostosa, não adianta. Incomparável. Mas pernil é muito gostoso também, né? Eu gosto demais de pernil.
tirar aqui uns pedacinhos. E eu vou cortar em cubinhos. Tirei esse osso. Vamos lá. Aqui já tá bom de carne. Carol, pega um prato pra mim ali, por favor. Vou guardar. Deixa eu dar uma mexida aqui também no nosso miripoá. Olha lá. Depois você vira aqui pro pessoal ver o fundinho da panela. Que coisa linda, ó. Olha lá como é que tá ficando moreninho o fundinho da panela. Ou seja, está caramelizando. Tá soltando o sabor aqui. E esse é o sabor que a gente quer, tá? Porque é isso que vai deixar o rolê gostoso, saboroso. Ó, deixa eu tirar mais um pedacinho aqui. Tem bacon aí nessa geladeira, Carol? Se tiver bacon, eu quero bacon. Vamos lá, deixa eu cortar aqui. Ó, essa pelinha, gente, vocês podem fazer um torresminho. Muito gostoso. Não? Então tá bom, não tem problema. Vamos lá. Mostra aqui. Não, aqui você mostrou o marronzinho, né? Cara, coisa mais linda. O cheiro disso aqui é um aroma incrível, cara. Abaixar ali um pouquinho. Na verdade, vou até desligar e vou picar aqui, porque senão eu não vou dar conta. Ó. Picar aqui o nosso pernil. Gente, cubinho, tá? Vamos cortar em cubinho o pernil. Pernil, paleta, sobrepaleta fica bom. Se você achar o filé mignon suíno, fica muito bom também. Cara, filé mignon suíno era um negócio que todo mundo deveria comer toda semana em casa. É muito gostoso. O preço é maravilhoso. E eu vou te falar, cara, dá pau em muita carne bovina, cara. De verdade. É sempre macio, é sempre saboroso, vale muito a pena. Sempre que eu acho, eu compro. A gente faz, a gente adora o medalhãozinho, cara, é bom demais. Então vamos lá, carne suína paleta. Ah, a paleta também é um pouco mais macia que o pernil. Por mais que o pernil já seja macio, a paleta é um pouco mais. E se você quiser amaciar ela, pode martelar também, tá? Não martelei hoje que meu martelo nem tá aqui, acho que tá lá embaixo. Não peguei, mas tá bom. Vamos continuar cortando aqui o cubinho. Falta pouquinho. Tá aí? Me dá aí. Se tiver aí eu quero. Ó, eu sempre gosto de amaciar, eu falo pra todo mundo. Põe aqui pra mim pra eu falar. Ó, gente, como eu sempre digo pra vocês, se você tiver um martelo, use o martelo. O martelo foi feito pra trazer facilidade pra você. Então, ó, martela a carne que você vai amaciar ela com toda certeza mais do que ela já é. Ó. Até que eu já piquei, vou dar uma martelada. Ó, voou um ali, mas não tem problema não. A gente pega ele. Boa noite a todo mundo que tá entrando na nossa live. Sejam bem-vindos. 45 pessoas na nossa live. Ó, até vou fazer um brinde pra vocês. Saúde, sejam todos bem-vindos. Deixa eu ver o nome de todo mundo que tá aqui. Marcin Beer. Ó, isso aí deve fazer cerveja. Gostei. José Correia, ele mandou uma mensagem. Boa noite, cheguei agora, irmão. O que está preparando hoje? Vamos lá. Ah, ele é de Portugal. Sou o José de Portugal. Pô, bem-vindo, José. Estamos fazendo aqui o Pineapple Pork, né? Que é a carne de porco com abacaxi, servido no abacaxi. Cara, um prato lindo, muito gostoso, sabor puro, que vai impressionar todo mundo que você fizer isso aqui. Se você falar pra patroa que você vai fazer esse jantar hoje, rapaz, ela vai ficar feliz. Fala... cervejeiro caseiro, aí imaginei, né? Falei, pô, massa em bira, o cara deve fazer cerveja. Rapaz, quero provar essa cerveja, hein, cara? Qual que é a sua especialidade? Ó, o Felipe vai falar hoje, vou fazer um strudel de maçã e banana. Vai fazer o quê? Strudel de maçã e banana, é muito bom, cara. Deixa eu ver mais quem tá aqui, ó. Milena Ananias, o Felipe Vaz, Raimundo Nonato. Aí, ó. Manda um salve para os meus filhos, Matheus, Moisés e Matias. Um salve para todo mundo, hein? O Insta para você seguir é @bbqemcasa. Coloca aí as redes sociais para todo mundo ver. Gente, amanhã nós vamos ter a nossa segunda live Pix do Churrasco, que é aquela live gostosa que a gente premia alguém, né, com R$50 aí para fazer muito churrasco e se divertir. Olha, vai ser... Um alô pro Lucas e filho Pedro. André falou que não ia beber hoje. Não, eu falei nada disso não. Sai fora. Fala, rapaz.
um dia sem beber é um dia a menos na sua vida sem beber. Então, rapaz, beba. É igual, tem uma frase do Tim Maia lá que ele falou, que ele fez uma dieta e ele falou assim, em uma semana eu perdi 7 dias da minha vida. Que não emagreceu, só deixou de comer comida gostosa, deixou de comer o que queria. E, gente, é só não exagerar, né? Você pode tomar todo dia um pouquinho, né? Que não mata, não faz mal, não. Um pouquinho faz até bem, na verdade, hein? Já falaram que faz bem pro coração, já falaram que faz bem pra um monte de coisa. Então, se divirta. Você gosta de tomar uma cervejinha, toma. Jean Alves! Aí, o Jean! Fiscal da cerveja. Não, não pode. O Jean, cara, tá me devendo cerveja, hein? O Jean falou que ia trazer uma cerveja pra mim outro dia. Falou que tava chegando aí e acabou que não veio, hein? A patroa dele não deixou ele vir, hein, cara? Fiquei sabendo aí que, por maldição dos deuses da cerveja, ela ainda quebrou o dedinho do pé, hein, cara? Só porque não deixou o cara vir beber, hein? Fiquei sabendo, não sei se é verdade, hein, cara? Vamos lá, ó. Vou ligar já aqui de novo. Vou colocar mais um pouquinho de manteiga, porque agora vai entrar carne, né? Então vamos lá, mais um pouquinho de manteiga. Pode colocar um pouquinho mais de azeite também, que isso aqui é gostoso demais. Um pouquinho de azeite, um pouquinho de manteiga. Vou temperar essa carne aqui rapidinho da seguinte maneira. Vamos lá. Vem aqui no detalhe. Olha só. Alho. Alho picadinho. Isso aqui a Carol já deixou preparado para ajudar a minha vida. Vou colocar um pouquinho de páprica. Pode ser a doce, a picante, a defumada, a que você quiser. E sal. Deixa eu pegar aqui o sal. Ô, oh, que legal. Rapaz, aquele vídeo do smoker ajudou muita gente no Brasil inteiro. E se você quiser comprar um smoker, mais fácil do que fazer, entra lá no site da Metal. Você pode comprar esse daqui, ó. O MTA-16, cara. Smoker top. Tem de todas as cores, você vai gostar muito. Olha que bonito. Tá aqui, ó. Temperadinho. Vou dar só uma espalhadinha e vamos colocar lá. Rapaz, isso aqui é gostoso demais, cara. Isso aqui você pega o arrozinho junto, você não quer mais nada. Muito saboroso. Depois disso aqui eu vou começar a picar o abacaxi. Vamos lá. Colocou a carne aqui. Vamos espalhar. Vamos lá, Jean. Vamos fazer churrasco, cara. Vamos cozinhar, fazer coisas boas. Tomar uma cervejinha, né? Fala nisso, minha cerveja já tá acabando aqui, hein, cara. Eu vou querer mais uma. Ó. Então, Cleiton, eu derrubei, eu meti a marreta naquela área inteira, eu tirei tudo, cara. Foi uma loucura? Foi uma loucura. Valeu a pena demais, cara. Foi a melhor coisa que eu fiz, cara. E aí, aqui no, em cima dela, só que a gente tá em cima de onde era aquela churrasqueira. Tá, gente, uma laje ali, a gente fez aqui no andar de cima, uma área só do bebê aqui em casa. E ficou muito melhor pra tudo, tá? Valeu muito a pena, né, Carol? Mas deu trabalho, meu Deus do céu, era tão bonito lá. Seria um solteiro triste, né, Carol? Abraço aí, Lucas. Ô, Lucas. Carol é minha parceira, minha esposa. Amo a Carol. Beijinho pra Carol. E traz a cerveja, mulher. Falei que tava acabando, pô. Sacanagem isso. Vamos lá. Deixa eu mexer aqui. E eu preciso já cortar o abacaxi também, ó. Só que eu não posso dar bobeira. Isso aqui é muito gostoso. É muito bonito, é fácil de fazer e agora a gente vai chegar na parte do abacaxi. Vamos lá, ó. Seguinte, pegou o abacaxizão, vamos cortar ele no meio. Então, ó. Ah, é, dica de como escolher o abacaxi rapidinho que eu não posso demorar. Ponto número 1, cheiro abacaxi, ó. Ele tem que estar com cheiro doce, cheiro de abacaxi. Ponto número 2, ele tem que estar dourado. Quanto mais dourado ele tiver, mostra aqui no detalhe, ó. Quanto mais douradão ele tiver, mais no ponto ele tá, beleza? Dica 3, puxar aqui, ó, a... Como é que chama isso aqui? A plantinha dele, né? A folhinha dele. Saiu fácil, 100%, tá? Pode comprar que tá macio. Vamos dividir ele aqui no meio deitado. Dividiu no meio deitado. E aqui a parte da folha, você corta
como dizem em Curitiba, de fianco. Meio de lado, assim. Ó. O Jean falou que se cheirar manga, não compre. É manga. É. Olha lá. Tá aqui, ó. Cortou desse jeitinho, a gente vai tirar a polpa dele. Primeiro eu vou tirar desse aqui. Esse aqui, ó. Deixa, vamos tirar dali pra vocês verem. Ó, passa... Deixa eu chegar minha cervejinha pro lado, que eu não quero que ela caia. Ó, vamos com a faca aqui assim de lado. Gente, vamos deixar like aí. Tem 48 pessoas e só tem 33 likes, hein, gente? Vamos deixar like, hein? Ó, vamos cortar aqui em volta do abacaxi. Pra gente tirar a polpa. Ó, agora que você cortou, vamos fazer aqui um xadrezinho pra ela sair mais fácil. Ó. Fez isso aqui, aí você começa a puxar ele. Ó, vai sair. E aí você fez uma canoa de abacaxi. Olha que bacana. É fácil, vai, gente. Aí, ó, puxou. Saiu tudo. Opa, não cai não. Vamos lá. Tá aí, ó. Isso aqui dá pra tirar mais um pouquinho até, ó. Muito cuidado nessa hora que tá mexendo com a faca. É uma parte perigosa. Se quiser usar uma faquinha pequenininha, pode usar uma colher também, não tem problema. Olha, eu vou pegar aqui o suquinho do abacaxi. Tá vendo o suquinho ali? Vamos colocar já aqui em cima na carne. Vamos deixar esse... E vamos picar esse abacaxi aqui, ó. Corta em cubinho também. Vamos provar ele, né? Top. Abacaxi é bom demais, gente. Você tá doido. Mais um docinho desse. Quê? É bom demais. Ó, cortei aqui em cubinho. Antes de eu juntar ali, vamos mexer aqui. Cara, olha que coisa linda. Caramelizando aqui o fundinho. Isso é bom demais. Eu vou abrir aqui, ó. Põe aqui, tá mostrando? Eu vou exibir esse fundinho que tá caramelizando e vou colocar o abacaxi. Porque o abacaxi já vai soltar água e vai desgrudar esse fundinho gostoso pra gente. Que delícia. Daria certo no disco de arado também. Pode fazer que funciona. Fica muito bom. Disco de arado é uma panela, né, cara? Ele no... Não vai mudar a receita que você tá fazendo em cima dele, tanto faz. Fica bom pra caramba, sim. Pode fazer que é sucesso. E assim, não precisa servir dentro do abacaxi, como eu tô fazendo. Você pode servir ele normal, né? Em cima de um pratinho, tudo. Vai ficar gostoso pra caramba, todo mundo vai gostar. Aqui é só pra fazer uma frescurada no vídeo, tá, gente? Mas põe normal que é mais garantido, mais fácil. Vou colocar um pouquinho mais de abacaxi, porque deu pouco abacaxi ali. Vamos lá, cortar esses daqui. Tirinhas, cubinhos. Rapaz, hoje eu tive que consertar minha Ranger. Minha Ranger estava com o motor de arranque quebrado. Então, hoje já tomei aquele prejuízo diário, levei lá na oficina para arrumar. Vamos colocar aqui. Olha, já soltou o fundo todo ali que eu falei, gente. Vamos mexer ali, ó. Põe ali para eles verem, cara. Ó. Tá lá? Vou colocar aqui o último pedacinho. Vamos mexer naquele fundinho. Ali, ó. Olha, dissolvendo o fundinho todo. O abacaxi, gente, ele tem uma propriedade que ele amacia as carnes também. Então, cara, ele ainda ajuda a deixar a carne mais macia. Além dele trazer um sabor maravilhoso, ele vai deixar a carne muito macia. Olha, pode colocar noz moscada também, fica bom. Eu vou colocar um pouquinho aqui de orégano. E ó, eu não sei se eu tô com cominho aqui, eu também vou colocar cominho se tiver. Deixa eu pegar ali. Rapidinho. Eu acho que eu tenho cominho e orégano aqui em cima, sim. Se não tiver, paciência, mas eu acho que tem. Vamos lá, ó. Orégano achei. Cadê o cominho? Isso aqui é bom demais, isso é muito gostoso, cara. Só fazendo pra você entender
o sabor que isso aqui traz. Ó, comi, eu não achei, Carol. Até tem, né? Mas não sei onde é que tá. Mas não tem problema. Tá bom assim, vai o orégano. Ó, vamos colocar aqui um pouquinho do orégano. Eu gosto demais de orégano, tá, gente? Eu coloco orégano em quase tudo. E colocar minha cerveja também, que eu falei e não abri. Vamos tomar mais uma. Vamos lá. Deixa eu misturar isso aqui. Cara, que cheiro fantástico que tá isso aqui. Vocês não fazem ideia, cara. É muito gostoso. O cheiro é maravilhoso. Olha a aparência, a apresentação, coisa linda. Aqui agora, o abacaxi, ele começa a caramelizar também, né? Então ele vai amolecer, ele vai soltar sabor, ele vai pegar sabor também da carne e vai ficar perfeito. A carne a gente deixa aqui cozinhando também. Olha que coisa linda. Espalha isso aqui e deixa fritar o negócio. Deixa eu provar aqui o saborzinho. Rapaz, o negócio tá ficando bom. Cara, eu juro pra você, não tem erro. Quando você coloca ali o meripoá, rapaz, fica bom demais. Tudo fica bom. Deixa eu jogar aqui, ó. Tirar essas casquinhas, organizar. Você me ajuda aqui, cara? Quero que você lave pra mim aqui a tábua, as coisas. A gente organizar a mesa. Vou tirar todas essas cascas, gente, que a gente tá cozinhando aqui. Uma loucura. A gente vai fazendo, preparo. Olha como é que tá bonito. Fritandinho ali, bonitinho, devagarzinho. Eu ainda vou finalizar com a salsinha. Com a salsinha não, com a cebolinha. Pode ser a salsinha, mas eu prefiro a cebolinha. Eu acho que a cebolinha sempre traz mais sabor pro nosso preparo. Aqui, ó. Vou pegar um papelzinho, secar a mão. Vamos lá, ó. Aqui, gente, vou dar mais uma mexida e eu vou colocar mais um ingrediente. Só, olha ali o fundinho, ó. Soltou todo o fundo. Tá, dá pra ver? Soltou tudo, ó. Ou seja, veio cor pra comida, veio sabor pra comida. Isso é o mais importante. É sério, o cheirinho é fantástico. Se você morasse aqui perto de mim, você ia estar com raiva, porque você ia estar sentindo esse cheiro delicioso. Ó, vira ali pra mim só pra eu falar uma coisinha. Vou pegar isso aqui. Ó, gente, semana passada eu ensinei a fazer esse carinha aqui, ó. Um molinho de pimenta sensacional. Muito gostoso esse molinho de pimenta. Chegou a hora de colocar ele aqui, tá? Você pode colocar a pimenta calabresa ou o molinho de pimenta. Eu vou colocar um pouquinho do molinho de pimenta. Põe aqui no detalhe só para mostrar primeiro. Olha que bonito o nosso molho de pimenta. Caseiro defumado esse daqui, tá? O molho de pimenta defumado. Eu vou colocar aqui um pouquinho só, tá? Porque o Dedezinho vai comer, ele não pode comer muito. Ele não pode com muita pimenta. Mas tá aí, ó. Só espalhar. Rapaz, isso aqui é gostoso demais. Pode colocar pimenta calabresa, mas se você fizer na sua casa esse molho de pimenta, vai ser sucesso. Você vai gostar, cara, porque ficou muito gostoso. E você sabe, quando a gente faz uma combinação agridoce, tem o doce, tem o salgado e tem ali o apimentado junto, cara, é imbatível. É muito... é aquela combinação que você come de lamber os dedos, sabe? Você fica louco com o negócio. Um anula o outro. Não fica muito doce, porque tem o sal. Não fica muito apimentado, porque tem o açúcar. E, cara, é um negócio muito louco. Não fica salgado, porque né, tem o açúcar, tem a pimenta, tem tudo. É muito gostoso. Então, eu recomendo que você experimente fazer isso aqui um dia. Que, se você nunca fez, é claro, você vai gostar. Deixa eu ver. Vou querer a tábua de volta, sim. Deixa eu ver quem está na live. Lucas Constante, Carlos Conquista. Ah, se morre. Vamos lá. Glaucio, Henrique, Sueleno, já falei com o Sueleno. E a cabeça de boi? Carcaça de boi? Como assim? Ah, tá guardada, tá guardada. Caiu, quebrou o chifre, a gente tem que colar o chifre. Vamos lá. Ixi, vai acabar a GoPro aqui, tá sem o carregador. Mas não tem problema, a gente já tá terminando aquele lado mesmo. Eu vou provar aqui. É, tem que deixar o carregador sempre. Deixa eu provar aqui como é que tá a carne, a nossa paleta.
Nossa senhora. Gente do céu. É muito saboroso, tá muito macio. Nossa, sabe o que ficava bom aqui, Carol? Curry. Nossa, uma pitadinha de curry aqui ia ficar sensacional. Antes da pimenta, tá? Não mistura a pimenta, que aí pode ser que fique ardido demais. Mas, cara, ficou muito bom. Eu quero pegar aqui um pedacinho do abacaxi também para ver se ele já amaciou. Vamos ver. Meu amigo, você tá doido, cara. Pensa num prato gostoso. Vamos lá. Aqui tá pronto. Eu vou montar ele. Dá uma boa noite para todo mundo que tá na nossa live. Seguinte, pega aqui o abacaxi. Tá aqui no detalhe. Pra frente. Aí, ó. Deu boa agora? Deixa eu virar pra cá. Aí. Foi agora? Melhorou? Virou até demais. Vamos lá. Aqui, ó, gente. Desligar o fogo. Eu vou colocar aqui dentro e a cebolinha vai por cima. Aqui não vai caber tudo, tá, gente? Só vai caber um pouquinho. Porque esse abacaxi era pequenininho e eu coloquei muita carne, muito pernil, né? Mas, cara, que cheirinho bom. Isso aqui com o arrozinho branco, eu vou te falar, é bom demais. Ah, já tá bom, senão não vai cair tudo. Vamos lá, coloquei aqui. Esse pedacinho caiu. Já provo ele. Deixa eu pegar aqui a cebolinha. Já tiramos. Deixa eu lavar essa cebolinha. Gente, sempre lave a cebolinha. E se você quiser ter na sua casa cebolinha fresquinha, olha a dica. Pega a cebola que você corta. Sabe essa partezinha que tem o cabelinho da cebola? Esse finalzinho aqui. Corta, deixa só o finalzinho. Põe na terra e rega. Só isso, meu amigo. Eu vou te falar, eu acho que é uma semana e meia, tá nascendo cebolinha rapidinho na sua casa, fresquinha. De verdade, é muito bom. Cara, também cairia bem, não ficaria ruim, não. É uma boa opção colocar também o creme de leite. Mas o curry eu acho que ficava sensacional, hein? Vamos lá, ó. Picar aqui a cebolinha. Aí, cozinhar pra gente, né, se livrar daquele estresse. Um dia tenso ontem, hoje também um dia tenso. Vamos cozinhar em casa. Olha aqui que bonitinho. Carolzinha, você tem que tirar uma foto antes de eu provar. Tá muito bonito. Se você quiser colocar um pimentão vermelho, fica bonito. Ele dá um contraste legal também. Vai agregar um sabor legal. Fica bem bom. Mas só isso aqui já tá fantástico. Vamos lá, faz aí. Gente, que sensacional esse prato. Jefferson Gonçalves Faria, Anderson Guanacim. Já que você não tá mais na atividade, como não, rapaz? Estamos aqui na atividade. Vamos lá, Leandro Nogueira. Faz, como é que é? Deixa eu ver o que o Leandro Nogueira falou. Cadê o carregador da GoPro, Andrezão? Esquecemos de colocar, cara. Vamos colocar na próxima. Creme de leite cairia bem. Por que o seu dia tava tenso? Não, cara, foi tenso com as notícias, né, cara? Nossa, muita coisa pesada na TV. Sim, ele tem que levantar aqui um pouquinho também, que tá muito para baixo. Vamos lá. Aí fizemos uma foto, gente. Olha que lindo que ficou. Sério, ficou bonito demais, né? Deixa eu ali, levanta a câmera ali, prepara a câmera ali para eu ir lá provar na frente com o pessoal.
Enquanto ela prepara, vou tomando minha cerveja. Vamos lá, levanta ela. Você tem que levantar o negócio, tá muito baixo. Aí eu vou. Isso aqui ficou demais. É barato de fazer, é gostoso. Impressiona as pessoas que tem uma apresentação diferente. É um paladar, um sabor diferente do dia a dia. Porque você tá misturando carne com abacaxi, cara. É um negócio que não é muito comum. Mas quando você faz, você fica apaixonado. Vai se tornar aquela refeição diferente que você vai fazer de vez em quando. Você vai gostar bastante. Vamos lá. Ó, só compra um abacaxi maiorzão para vocês conseguirem montar a barquinha aqui de uma maneira mais prática. Então, olha aqui. Coisa mais linda, né? Eu tô falando do abacaxi, tá, gente? Porra, né? Vamos, né? Eu já tenho dono, né? A Carol tá aqui atrás da câmera. Tem dono ou não tem dono, Carol? Tem. Isso aí, vamos lá. Olha que bonito, caramba. Olha que pratão. Coisa mais linda, né, gente? Vamos lá, aqui, aquele take que judia de todo mundo. Olha, isso aqui só falta o arroz branco no prato, tá, gente? Vamos lá, ó. Cara, vale muito a pena você fazer isso aqui. Olha, o molhinho de pimenta, ele deu um toque. Muito bom. Caralho, sensacional, olha. Você tá doido, cara. Carol, vem cá. Abre a boca. Diz aí. Top, né? Olha o abacaxizinho. A salada é muito bom. Uhum. Eu tô doido. Cara, que delícia, gente. Que delícia. Ainda bem que eu fiz mais carne do que abacaxi. Porque eu quero comer muito isso aqui. É saboroso demais. Fácil de fazer. Impressiona todo mundo. Saúde. Deixa o like se você gostou. Muito importante. Amanhã, 19 horas. Mesmo horário, mesmo canal. Vai ter a nossa live Pix do Churrasco. Rapaz, vai ser muito bom amanhã. A gente vai se divertir bastante. Vamos fazer aí algo gostoso pra vocês. Segredo, segredo, mas vai ser divertido. Vamos brincar amanhã. Então, amanhã, todo mundo, 19 horas, chama o seu primo, chama sua mãe, seu pai, seu tio, seu amigo, todo mundo. Avisa pras amigas, pra todo mundo, fala, vamos assistir o Bebê Aqui em Casa. Amanhã vai ser divertido, beleza? Então é isso aí, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado desse Pineapple Pork, porco com abacaxi. Sensacional, cara. Tô salivando, eu juro pra vocês. Ele faz salivar. É muito bom! Você tem que fazer esse negócio. Saúde e até amanhã, gente. Beijão. Boa semana pra todo mundo. Bora que bora, hein? O jogo não para.